Vai, me dá. É no saco aqui, né? Eu te dou, com certeza. Ixi, te dou no saco, saco aqui. Que te dou no saco, fica tranquilo. Ó, pode vir do saco. Nossa, que outra! Que outra, não! Tá procurando até agora, hein? Tá procurando até agora de onde tomou. Ixi, ele é minha. Nossa, cara. Vamos botar cimento aqui em dois.